O cara sai de Monza e vê vaga de idoso, né? Meio que automático. Monza quer estacionar na vaga de idoso. Fala, gurizada! Tudo beleza? Tudo certinho com vocês? Espero que sim, hein? Olha só, estrada, noite, bate-papo noturno, só para trocar aquela ideia, falar sobre algumas atualizações. Gurizada, é o seguinte, eu não sei se vocês vão gostar desse tipo de vídeo aqui, eu acredito que seja um vídeo curto. É só para informar vocês dos últimos acontecimentos. A gente está na última semana do mês, essa semana, inclusive, nossa, tem vindo um cara aqui com o farol alto ligado, bem de boa. Só para comentar, eu estou a 80 km por hora na pista da direita, tô tranquilo, viagem de cruzeiro, rumo a Araranguá, segunda vez que eu vou a Araranguá hoje, tá? Essa semana tem aí 2 médicos, vou me fazer ausente 2 dias essa manhã. Semana que vem, no dia 31, a Mara vai fazer uma cirurgia. É um nome muito complicado a cirurgia que ela vai fazer, e eu vou botar aqui para vocês o nome da cirurgia que ela vai fazer. Requer descanso, requer aí uns 15 a 20 dias de repouso, sendo que na primeira semana ela mal pode movimentar a cabeça. É uma cirurgia simples, mas ao mesmo tempo um pouco sensível. Ela tem uma bola como se fosse uma sinusite, é uma bola transparente branca que ela fica caminhando na fronte dela, aqui na região do nariz, e ela fica com as vias nasais entupidas, passa o dia. Então ela está fazendo um tratamento já faz um certo tempo para aquela bola se deslocar e ela poder respirar. À noite é bem complicado, eu já acompanho aí há um pouco mais de 1 ano, agora fechou tudo certo. Ela fez um acompanhamento nos últimos 6 meses para fazer a cirurgia, então dia 31 eu vou acompanhar ela nessa cirurgia. Eu vou trabalhar à tarde, de manhã eu acompanho ela no procedimento. A princípio é tudo tranquilo. E essa última semana aí agora tem algumas atualizações, tem um lote de pequenas peças, até grandes peças aí chegando para todas as lasanhas, mas principalmente pro Vectra e pro Monza. Nesse último fim de semana fiz a troca de óleo do Monza, tudo certinho. Pra variar, né, a paz não é uma opção na vida do lasanheiro. Enchi o tanque do Monza 2 vezes aí nas últimas 2 semanas e surgiu do nada, do além, um cheiro de combustível. Como eu tô sem tempo, eu nem quis ver. O cheiro dá pra sentir tanto de dentro quanto de fora do carro, independente do carro ligado ou não. É algo grave? Na minha visão, não. Mas eu tenho eu acredito em 2 coisas. Alguma coisa desprendeu aqui atrás, embaixo do banco, na parte da boia ali, e como o tanque encheu, pode ter mexido, alguma coisa do tipo. E outra tem a ver com o regulador de pressão, porque o carro apresentou mais um sintoma que eu acredito que seja o regulador de pressão. Pelo seguinte, eu tô chegando aqui agora, para vocês terem uma ideia, eu vou parar aqui no estacionamento, tenho que buscar um pacote aqui em Araranguá. Eu vou parar, quando eu voltar o carro vai dar aquela reinada para pegar, ele vai pegar, mas vai levar uns 10 segundos aí. E quando eu tô andando, primeira, segunda, terceira, quarta marcha, o que acontece? Dá como se fosse um corte de combustível. Então tem que tirar o pé do acelerador, esperar ele dar aquele corte para ele voltar. Então, na minha visão, eu acredito que sim, seja de fato essa questão relacionada ao regulador de pressão. Já tô de posse do regulador de pressão. Essa semana vai chegar mais algumas peças aí. Então tem bastante coisinha para chegar, principalmente da suspensão dianteira, tanto do Monza quanto do Vectra. Vou terminar de gravar um vídeo para vocês desse unboxing, mais outras pequenas coisinhas, luz de placa, lâmpada do ar digital do Vectra. Então tem uma série de coisinhas que estão chegando essa semana. Meu sobrinho olhou pro Fiesta rebaixado ali, ele tá gostando de carro rebaixado. Tu tem gostado de carro rebaixado agora, né, meu? Fala pra mim aí, aquele ali tu gostou? Mas o teu negócio é Golf, né? Agora ele tá gostando de carro baixo aí, principalmente Golf. Olha como são as coisas, né, gurizada? Nós falando que o meu sobrinho gosta de Golf rebaixado, né? A gente fez uma outra parada aqui em Sombrio. Olha o Golf que a gente encontrou, tem 2 inclusive, um rebaixado e um não rebaixado. E aí, meu, esse aqui que tu gosta ou não? Mas não tá muito rebaixado? É assim que tu quer? Poderia estar mais um pouquinho. Mais um pouquinho? E aquele outro ali tu não é mais legal? Não. Ah, então tá, hein?
Olha aí, um bom momento agora para mostrar para vocês como é que funciona. O carro ficou agora exatamente 16 minutos desligado. Vamos dar partida nele. Vamos ver se vocês escutam como que vai ser a partida. Ó, esse é o sintoma, que eu acredito que seja o regulador de pressão. Depois desses minutos desligado, quando liga, ele fica nisso. Daí agora a gente vai seguir normal aqui. Eu vou pegar a primeira, segunda, terceira e sem querer querendo, ele vai dar uma espécie de corte, tá? Eu vou seguir filmando aqui para vocês entenderem o que se passa. Vamos ver se eu consigo pegar, tá? Na hora que acontecer eu vou falar para vocês. Vamos ver se já não acontece em segunda marcha. Ó, deu. É como se tivesse um excesso. Deu pra ver direitinho aí qual que é a problemática, né? Então isso daí que a gente vai tentar resolver com a troca do regulador de pressão. Já tô de posse da peça, só preciso de tempo para poder trocar com calma. Eu acredito que seja tranquilo de trocar. Caso eu não consiga, vou ligar pro meu amigo Dani, vou pedir um help pro Dani no fim do dia aí. Eu sei que ele fica o dia todo trabalhando fora, mas não adianta, né? Vou ter que pedir um help para ele, mas eu acredito que seja tranquilo de trocar o regulador de pressão. Não é exatamente igual ao do Vectra, e querendo ou não, hoje em dia a gente tem o YouTube. Se apertar, a gente abre o YouTube. E era isso, né? Agora vamos pegar aqui mais um cantinho, vamos sair aqui na BR-101. A gente acabou de sair da van. Deu para filmar então para vocês qual que é a sensação. Então a gente tem mais duas coisas para descobrir: a falha de uma vez por todas e descobrir o motivo do cheiro de combustível, ou uma só resolve os dois. Espero que uma paulada resolva as duas coisas, tá? É chato ficar assim, confesso pra vocês. Eu não gosto de saber que tem um defeito que eu não consigo resolver, não consigo mão de obra. Isso que no ano passado, quando eu levei o carro na oficina, que deu aquele estresse, aquela saga lá da manutenção que aconteceu, não consegui resolver, pedi para resolver, e hoje eu acho que vai acabar sendo eu resolvendo em casa com a troca do regulador de pressão. E pode ver, o carro não falha mais. Vamos ver se eu não vou queimar a língua. Ó, vou dar uma esticadinha na segunda, não falhou. Terceira, não falhou. Ele costuma falhar só na primeira vez e não trava mais. É interessante, né? Se tu conhece, se tu já teve esse tipo de problema aí, deixa nos comentários, porque agora a gente vai se grudar para resolver isso. Vídeo curto, gurizada, só para atualizar vocês aí, né? A gente vai ter essa semana agora diferente. Mara fazer essa cirurgia, por mais simples que seja, a gente fica meio apreensivo. Cuidar dela em casa, quero ver ela ficar parada. O maior problema da Mara é ela ficar parada. Nesse exato momento lá em casa ela tá fazendo uma faxina bem maluca. Mas eu acho que vai dar tudo certo, tenho certeza que vai dar tudo certo. Ó, falhou de novo. Uma terceirinha aqui, ó. Que sinistro, hein? Mas tudo bem. Era isso, gurizada. Para aqueles que acompanharam até aqui, o vídeo curto de atualizações, meu muito obrigado. Se gosta do conteúdo, se gostou desse tipo de vídeo aqui, andando de noite, daqui a pouco gravo um outro aí, como o Rafael Responde, bate-papo com os inscritos. Inclusive quero agradecer a todos que têm participado. A lista de perguntas, dúvidas, comentários tem aumentado cada vez mais e eu estou tentando gravar um por semana. Agradeço a todos vocês que participam aí. Vou deixar o link do último que foi publicado ontem. Bem legal a participação de todos. Olha aí, gurizada, mais um problema, escutaram? A cada X segundos. É como se ele estivesse acionando algum temporizador do limpador de para-brisa, só que não, ó. Tô gravando para vocês tentarem escutar junto comigo. Andando, o barulho é mais perceptível. A paz não é uma opção. Meu muito obrigado. Se não é inscrito no canal, gosta do conteúdo, por favor, se inscreva, deixa o like e comenta bastante. Feito, gurizada. Aquele abraço. Fiquem todos com Deus.